George to his Polly, and he says, my love, I'm sorry. I'm sorry, my love, you've come too late, for I'm condemned already. Vês como 14 segundos podem fazer toda a diferença na vida de uma pessoa? Estavas ali e agora já estás aqui. O problema é que nem sempre o tempo corre a nosso favor. Às vezes, por 14 segundos, perdemos grandes oportunidades. E mudando de assunto, com quem é que vais falar nesta cidade a mais de 14 km de Portugal? Não posso dizer. Olá! Não, é surpresa. Ah é? Então de castigo, 14 voltas. Whoa. It's okay, it's okay. Thank you very much. Have a good time. Olha ele! Como é que estás? Boa. Tudo bem, não? Bem-vindos! É, pá, não posso pisar este tapete. Este tapete é o campo. É o campo. Que não vou para o campo, tenho que trazê-lo a casa. Tu vais para o campo, não vais é jogar. Não vou jogar. Obrigado. Tudo bem, não? Tudo bem contigo. O frio, está bom? Tá, olha, venho aqui com um casaquinho aqui, senão não conseguia aguentar este frio. Vamos entrar? Estás a ouvir a minha voz, não? Posso ir? Já estás a abrir? Ainda nem toquei. Ele estava a chamar! Era para ali cheio dali. Eu pensava que estavas a gostar do frio. Está a situação de Adrian. A Federação Portuguesa de Futebol autorizou o jogador a deslocar-se à Inglaterra para assinar pelo Leicester, mas o negócio não foi confirmado oficialmente. A Adrian Silva foi inscrito na Premier League pelo Leicester, mas isto não significa que a transferência esteja fechada. Ainda falta o tal parecer da FIFA. Tenho pena que tenha-lhe acontecido esta situação de eu poder estar, não sei, 3, 4 meses sem jogar. Segundos nas nossas vidas podem fazer grande diferença. Literalmente. E na tua vida acabou por ser um número que ficou marcado. Foi por isso que escolheste o número 14 na camisola? Foi. Sim, como disseste bem, literalmente são 14 segundos que podem mudar um curto período da tua carreira, mas isso faz parte, não há nada que aconteça por acaso. E por isso também decidi escolher o número 14. No meio desta frustração, deste desgosto, parece que estás a lidar muito bem com a situação. Tem a ver também com essa preparação, com o teu crescimento,
ter-se tornado mais forte tem a ver com, na realidade, com que é esta adaptação e esta maneira como tu convives com este momento. Sim, sem dúvida. Já tenho alguma experiência, assim dizendo, com momentos de grandes emoções, em que tentamos controlar da melhor forma possível, com o meu passado, com todas as mudanças que tive de fazer, em pessoal, em familiar ou profissional. Fez com que isso ajudasse neste momento, mas não posso esconder que tenho os meus momentos de raiva, não é? De não poder fazer aquilo que mais gosto, a minha paixão, que é o futebol, e isso não posso esconder que acontece. Leicester tem que mais ou menos 300 mil habitantes, né? Bem diferente de Lisboa. Muito diferente. Mesmo não é muito animada, sabes? Não é uma cidade com muito movimento. Também mais parecido com o quê? Com Arcos de Valdevez? Tem mais gente. Tem mais gente que Arcos de Valdevez. Costumas ir lá? Costumo, agora não. Mais nas férias, porque não. Ter folgas é raro, e agora então, quando vou para Portugal, é para ir para Lisboa. Quando chegaste lá, chegaste aqui com 11 anos, não foi? Foi com 11 anos. Não sabias dizer uma palavra em português? Nada. Je ne comprends pas. Mas tu ir? Então, era difícil. Era muito. Fomos diretos para a escola portuguesa. Na altura fiquei doido com os meus pais. Pela mudança. Fiquei mesmo rancoroso com eles, juro. A sério? Sair do clube que eu estava, que era um bom clube, de perdemos. Depois sair dos amigos. Que por acaso tenho. Sim, com 11 anos já tinhas amigos. Né? E felizmente consegui-me, com 3 que conheço há muitos anos, manter o mesmo contacto e a mesma amizade. E depois, com o tempo, depois começas a perceber que eles fizeram a boa escolha, não é? Claro. Olha, hoje comprei o jornal. Já tinhas visto? Não tinha. Ah, este é o jornal de hoje. É também a foto que colocaste ontem no Instagram, não é? Não parece ser. É uma delas, não é? Não, por acaso não tinha visto. Já tens saudades de ser capa de jornal, não é? A marcar gols e... Capas, não é isso que tenho saudades. Tenho saudades de estar lá dentro, isso é que tenho. De ver os outros. Esse é o mais importante. E vais poder brilhar aqui nestes relevados fantásticos. Vais poder espalhar o teu perfume. Isso, aqui também não há desculpas. Espalhas. Aqui não, não aqui não. Não pode dar para ela. Já estás instalado na tua casa. Finalmente, faz toda a diferença. Sim, sem dúvida. Foram 2 meses até preparar a casa minimamente para receber a família. Foram semanas complicadas, longas, sem eles, mas finalmente já estão cá. Já estás instalado, sentes-te em casa? Bem, ainda não, mas já é um bom conforto e tê-los ao pé de mim é o mais importante. Tiveste quanto tempo a viver no hotel? Foram 2 meses e pouco, sim. 2 meses e pouco. Sei sabendo muito. Que aqui a qualidade da comida não é assim tão boa. E principalmente as saudades dos juniores e da mulher são bastante. Os móveis estão, as portas
contrário. Uma cama desmanchou-se toda. Depois tu tinha montagem. Depois tive de ser. Mas foi engraçado, foi engraçado. Mas foi a tua cama que desmontou, não? Não, não. É das visitas. Das visitas, por isso. É para ficar a pouco tempo. A menina nem chegou. Das visitas é para ficar pouco tempo em a casa. A menina não podia sair de cá, para caber lá toda a gente. São quatro, os miúdos adoram dormir lá. Temos de dar isso mesmo. Vai ser estás no sítio certo, vai ser aqui em size, aqui vai ser mesmo. Dois por dois. Não é impossível, ainda por cima agora com a menina que está a chegar, com mais três na cama, é impossível. Vais começar a dormir, vais começar a cair para o chão. Vamos sacar da cama. Esse dos móveis, eu quando cheguei a Barcelona, também era novo, não conhecia muito bem, aluguei móveis. Uma empresa que alugava móveis, eu aluguei móveis. Ainda não havia o IKEA. Ainda bem, ter que montar os móveis. Mais fácil. Mãozinha começa a queimar. Já está. Compras aquela máquina automática e aquilo não funciona. Aquele gato não tem automático, é tudo à mão. É tudo à mão, ali começa a doer, a mão começa a ficar vermelhinha. Começa a doer. Foi o que aconteceu nessa cama de visita, já não tinhas força? Já não tinha para parafusar aquilo. Não, montei foi uma coisa ao contrário. Quando achas que já sabes tudo é quando sei tudo ao contrário. Depois tens de montar tudo outra vez, não dá para... Tens que voltar a ver os papéis. Que já estão no lixo. Mesmo. A família tem um papel importante. Chegar a casa, estar com os teus filhos, estar com a tua esposa, com a tua mãe, com o teu pai. Sem dúvida. Isso acalma-me sempre de uma maneira incrível. Eu costumo comentar com os meus amigos, os meus colegas de profissão, que é das coisas que os meus filhos me possam ter mudado enquanto pessoa, é a calma que eles nos transmitem quando voltamos de um jogo ou de um treino menos conseguido, e é das coisas que... Mais nesta situação que tu não podes jogar ao fim de semana, em que acabas por estar mais com eles, acabas por entrar mais nas brincadeiras. Sim, sim. Coisa que não acontecia anteriormente, os fins de semana eram passados em estágio. Sem dúvida. Chegas a casa e tens de jogar em casa com eles. Só um beijinho de boa noite e já está. Não, mas quando os jogos eram a meio da semana também, era difícil passar algum tempo com a família, mas e neste momento... tenho conseguido isso, ligado. Os seus filhos vão andar aqui na escola? Vamos tentar esperar um bocadinho, porque decidimos ter a criança em Portugal. Ah, a menina. E como a Margarida já está de quase 6 meses, tenho que viajar um mês e meio antes da gravidez. Vai ter que voltar em janeiro para Portugal. Não, então eles voltam para o colégio, então. É. 2 meses, outra mudança. Ah, sim. Não tinham tempo sequer para se adaptar. Então, a partir de janeiro, mais ou menos, vais estar sozinho, vais estar no fire quando começas a jogar, ou tens, podes dormir. Tem tempo para dormir. Dormir, vais ter o teu tempo. Não vais ter ela a chorar, não vais ouvir a menina a chorar. Sim. Mas vai ser. Era também difícil. Eu lembro dos dois. Para ti também foi difícil. Isto não foi. Tentávamos dormir sempre no outro quarto, mas acabas sempre por ouvir. Ouves sempre e tipo, não vou deixá-lo sozinho. Mesmo. Tenho que ir ajudar. Eu este último, o Simão de 3 anos, já tinha deixado de jogar, mas estava-me a sair o cansaço todo do corpo, estava cansado. A Vanessa disse, não, vai dormir tu para outro quarto. Já não estava a jogar, já não tinha que acordar cedo, mas estava super cansado. E tive 3, 4 dias a dormir no outro quarto. Estava morto. Mas foi só até aos 6 meses depois, começou a dormir a noite toda já. Foi
Sim, mas por outro lado também estarem longe também vais ter imensas saudades. Sim. Mesmo. Imagino que tenhas chorado muito naquela noite, dia 31 de agosto. Não chorei, chorei muito no, contigo também, as minhas lágrimas nesse momento, porque muita coisa vem à cabeça, são 15 anos a recordar e muitos obstáculos que ultrapassei e junto dessas pessoas que entraram comigo, e isso faz com que mexe muito comigo. Posso pisar este tapete, é o campo. Já que não vou para o campo, tenho que trazê-lo a casa. Tu vais para o campo, não vais é jogar. Já vou jogar. Imagino que tenhas chorado muito naquela noite, dia 31 de agosto. Não chorei, chorei muito no, contigo também, as minhas lágrimas nesse momento, porque muita coisa vem à cabeça, são 15 anos a recordar e muitos obstáculos que ultrapassei e junto dessas pessoas que entraram comigo, e isso faz com que mexe muito comigo. E nessa noite, o que é que, depois da transferência, era quê? Era raiva, era tristeza, era vontade de gritar, era... Não, era muita... Não posso esconder que era muita emoção à mistura, sem raiva nenhuma, mas alguma tristeza por deixar o clube do coração que me criou como homem, como jogador, mas também... A alegria por encarar outro desafio e ir numa liga que é das melhores, por isso eram ambas as emoções. Vamos ver quem é que vai atender aqui. Já está a ver. Pelo nome dá para ver. Então, mano. O quê? Tudo bem ou não? Onde é que tu estás, campeão? Aqui não tem muita rede, cuidado. Não, isso vai cortar. Quentinho, aqui dentro está quentinho. Ô Ricardo, estava aqui a falar com o Adrian. Podes dar aqui umas dicas? Estava-me a dizer que querias mostrar a cidade, não? O que é que já conheces? Já tens que conhecer alguma coisinha. Não tem muita coisa para conhecer aqui. Opa, é só os campos. Tens um ecrã. Certeza que já lá foste. É, exatamente. O que eu acho mais bonito aí pertinho é Nottingham. Nottingham é bonito. É, onde fica o IKEA? Eu conheço bem. Já vi que estás aí com o espírito natalício aí atrás. Já está, já. Olha, a família. Chegaram as renas. Para o centro da cidade ou não? Estás fora do centro da cidade? Estou fora. Estou fora um bocadinho. Só 20 minutinhos. Eu fiquei... Eu como estava fora, eu como estava sozinho, fui viver para o centro da cidade, aí mesmo ao lado. Era num apartamento muito bom, era muito pertinho do Miguel Vítor e do Moreno. E os nossos passeios eram para aquela avenida ao lado do Aycross, até lá abaixo.
baixo até aquela coisinha típica de Leicester. E era, pá, era o tempo que a gente passava juntos. Os dias passavam rápido, passávamos os dias todos a treinar, saímos de noite do treino. Pá, era a nossa vida. São curtos. Os dias são curtos aqui. Os dias são curtinhos. O sol aí, e agora assim que passar o janeiro vai ser ainda mais pequenino ainda. Pá, mais ainda? Mais, isso. Muito simpático. Vai ser. As pessoas muito amáveis, pá, as pessoas do clube fantásticas. Parece que sim. Não sei se o roupeiro que está no clube ainda é o mesmo. Não sei se é. Não é o Paulinho daqui, não. É, continua mesmo. Eles não mudaram. Pá, 5 estrelas, dá-lhe um abraço meu. Tenho combinado. Deles, pá. Foram pessoas que me ajudaram muito. Foram para 5 estrelas. E tenho saudades aí de alguns gajos. Está aí o Portes? Tens que aparecer aqui. Queres a jogar golfe? Aqui tem campos de golfe, aqui. Tá, Ricardo. Um grande abraço. Obrigado, tá bem, mano? Um abraço, Ricardo. Obrigado. Tchau, obrigado. O Ricardo é melhor cortar, senão ele fica aqui a falar já até amanhã. Dominas a cidade, né? Não. Também não é muito difícil. Este duas voltinhas e está feito. E conduzir pela direita? Já raspei umas boas anos. Cuidado aí. Isto aqui, estaciona em todo lado. Sério? A ver isso não fazia confusão? Fazia. Sorte é que é automático, se tivesse metido as mudanças com a mãozinha. Pior ainda. Agora já apanhei o jeito. Mas já é fácil. Mas os cruzamentos eram mais difíceis. Agora é como lavar os dentes. Agora é só tentar não arrancar um aí de lado. Isso aqui. Okay. Cuidado, não te enganes. Eu batia fácil. No início tinha que ir bem devagar. Ah, mas tem dois sentidos aqui. Supostamente. Carro de um lado e do outro. E nas rotundas, não faz confusão? Não, vais aí atrás não, do carro atrás do que está à frente. Mas quando não está ninguém... aí só tem as setas no chão. É só estar atento. Há pouco tempo regressaste a Portugal, foste a Alvalade, fizeram-te uma grande despedida, tenho aqui um vídeo. Foi um grande momento. Levaste a família toda, fizeste questão que estivesse. Fiz questão também de levar o Paulo. O Paulinho, desde que cheguei ao Sporting, convivi com ele. Ele está lá sempre na academia, a casa dele. E dormia lá. E por isso é que foi emocionante, porque foi ele também que me entregou a camisola.
era com ele que partilhei muitos momentos quando era um miúdo. E passar estes anos todos com ele foi incrível, porque a boa disposição, a vontade de trabalhar que ele traz para o treino, inspira-nos e contagia toda a gente, mesmo quando acontece coisas menos boas na tua vida privada e chegas com menos disposição para ir para o treino. Ele tem sempre uma palavra, um abraço. Tem sempre aquele sorriso. Sempre, para cima, num minuto a seguir, e por isso é que fiz questão também de que ele entrasse ao pé de nós. É sempre muito, muito emotivo, choras muito. É verdade, principalmente quando tocam nos pontos mais frágeis, não é? Assim dizendo, quando se trata da família ou das pessoas que me são caras, dos meus amigos que tanto passaram ao pé de mim, e isso provoca muitas emoções. Lembras-te dos primeiros tempos na academia do Sporting? Sim. Temos aqui um vídeo que o arquivo da Sport TV fez um trabalho e uma procura. Que é isso? Com o auricular já? Ai, meu Deus. Já lá vão os aninhos. Todos não. Este, o João Martins. Sim, todos já reconheço. O João Martins. Conheço todos. Não lembro todos os nomes. Pois não. É no estádio. O PEN. O PEN 0. O PEN. O Carriço. Bons tempos. Este mal. Ainda não tenho muito. Ainda não tenho contacto com alguns. Nesta equipa também estava o Rui Patrício. Era. Já era de várias idades. Era dos 16. Ainda tinha o Semedo e o Jaló. Dessas idades até 12, nessa altura tinha 12. André Santos. São grandes recordações. Isto é ouro. Vocês aqui comiam como uma equipa, um centro de estágio fantástico, condições brilhantes. Aí tinha tudo. Aí era. Havia todas as condições para estar como deve ser, para estar em forma. Viemos ali o Rui Patrício e outros jogadores que vocês passaram por vários momentos importantes e de grande cumplicidade também. É. Isso nota-se na vida e mantens contacto com muitos deles. O Rui Patrício é normal, joga contigo na seleção, jogou no Sporting. Sim, esse é um contacto que se faz com naturalidade. E passei, como disseste, todos os momentos possíveis, bons, maus. Tivemos que nos apoiar um ao outro. E é uma pessoa que mantém sempre a mesma personalidade e sempre a mesma humildade com a qualidade que tem mostrado
tudo o que tem feito pelo nosso país e pelo Sporting. Só amizades ficam para a vida, não é? O futebol, é verdade, tem dessas coisas, dá-nos essa possibilidade e ele é um deles. Fico grato que me tenha dado essa amizade. Adriano, vamos fazer aqui um jogo das vozes. Tens 10 segundos para tentar descobrir quem é a voz. Vamos a isso. Okay? Ah, eu tento guardar o dinheiro, que é para um dia mais tarde tento guardar. Que é para depois ter a carta de condução e ter comprar a carro depois. E tento, não sou um rapaz que gasto muito dinheiro. Tento guardar o dinheiro quanto mais. Vais ver a imagem. Já foi muitos anos. Tá. Tento guardar o dinheiro. Ah, eu tento guardar o dinheiro, que é para um dia mais tarde. Ah, pois. Tento guardar. Que é para depois ter a carta de condução. É e ter, para comprar a carro depois. E tento. Não sou um rapaz que gasta muito dinheiro. Tento guardar o dinheiro o quanto mais possível. É logo aí. Vamos ao next. J'ai toujours été pour le Portugal, j'ai toujours supporté ce pays et voilà, je savais aussi que ça allait faire énormément plaisir à ma famille que je représente le Portugal. Acertou, t'as acertado em tudo. Ah, e falas com ela em que? Em português? Em francês? Le Portugal, j'ai toujours fora da seleção e em francês. Voilà, na seleção em português. Mas quando estás com ele, só os dois assim falam em francês? Sim. Ah, não. Ele está mais à vontade. Tens que ensinar português. Nós tentamos, já está muito melhor. Agora já consigo alinhar duas palavras. Só duas. És um pai exemplar. Trocas fraldas, entras nas brincadeiras com ele. Achas que isso é importante e tu já falaste e por isso é que a Sport TV decidiu homenagear-te e trazer um presente. Obrigado. Posso abrir já? Podes, claro. Não sei se reparaste, mas o saco que até a Sport TV fez questão fosse. Fizeste bem. O que é que tu estás a fazer isto aqui? Imagino que tenhas chorado muito naquela noite, dia 31 de agosto. Não chorei muito. Eu conti também as minhas lágrimas nesse momento, porque muita coisa vem à cabeça. São 15 anos a recordar e muitos obstáculos que ultrapassei, e junto dessas pessoas que entraram comigo, e isto faz com que mexe muito comigo. E vão ver uma carinha agora para virem os dois. Para virem os dois. Eu tenho uma mão tipo mão de cedo, uma dica. Olha, eu não penso que encher no nosso. O que é que tu fez? Tu vês a bela vida, hein? Tu joga tudo. Ai, ai. Ué. Sport TV? Obrigado! Oh, figura! Vamos ver se estou certo. Já. Sim, é o Sport TV, Lisboa, para dar a bem que pode ser o Mito da Cristiano Ronaldo, Mito Ronaldo. Isto também é muito fácil. Esta voz. Slimane. É o Slimane. Eu acho que não é, Como? Isto é inevitável. Nós vimos hoje, né? Aquela agressividade a falar. Temos que me dar essas imagens para mostrar.
Eu vou-te mandar, Tens boa relação com ele? Espetáculo. Sim. Mas olha. É maluco. É agressivo. É agressivo. A falar essa língua parece que está. Parece que quer bater em toda a gente. Espetáculo. Estou a pensar que saíste do Bordeus, onde tinhas ali um bom clube, e depois Arcos de Valdevez. Parece assim, outra vez essa oportunidade. Mas os primeiros em Arcos não havia relvados ou sintéticos. Oh, então era tudo pelado. Era tudo então, peladinho. É. E eu vinha dos relvados de França a fazer carrinhos. E primeiro jogo. Marcado. Primeiro jogo era só pisas em todo lado. Eu ainda tenho marcas nas pernas, eu não fazia carrinhas, mas quando caía, sim, e caía muitas vezes, para sacar a falta. E às vezes não levava, tirava-me nem mesmo. Bem, aquilo tem aqui marcas, as pedras ficavam, eram pelados com pedrinhas, não se ficavam aqui nas laterais, doía tanto. Mas é engraçado, que tu já apanhavas relvados em França, e na conversa com a Inês, ele também falava sobre isso, nós jogávamos em pelados também. Temos uma diferença. Mas agora já está muito melhor, agora joga em sintético, já agora tem esteiras todas. É raro apanharem, com aquela idade, apanharem pelados. Eu nas camadas jovens, no distrital, jogava nos pelados. Quando passámos ao Nacional, já tínhamos que chegar em relvado. E a tua família acompanhou-te sempre neste sonho de crescer profissional de futebol? Sim. O meu pai não teve essa oportunidade. O meu avô não achou que não era um caminho naquela altura que era possível de seguir, e por isso sempre teve muito ao meu lado, a apoiar-me e a incentivar-me para que seguisse o meu sonho. E isso foi importante. Nós temos algumas semelhanças. Isso aconteceu também. O meu pai não deixou o meu irmão. Não deixou o meu irmão ir também. Mais velho. Sim, mais velho. E depois o meu irmão que fez força depois para me deixar ir para a academia do Sporting. E também sou do Norte, como tu. Também estive na academia do Sporting. Temos semelhanças. Chorei, provavelmente chorei o mesmo que tu. Fez. Estar longe da família. Sim. São momentos complicados, uns 12, 13 anos. Sem dúvida. Estar longe da família não é fácil. Isso acontece a todos. Mas fez-nos mais fortes. Sim, não há qualquer dúvida. E o que foi muito importante também foi o relacionamento que tínhamos na academia com uns com os outros. Exatamente. Éramos praticamente irmãos. E cada vez que um estava mais em baixo, era os outros a tentar apoiar e para que não deixasse o sonho de fugir. Isso foi das coisas que me marcou mais. Houve um dia em que tu jogaste uma final contra o Sporting, em que levantaste um troféu importante. Lembras-te desse dia? Sim. Temos aqui o vídeo. Foi um dia bastante difícil. Bastante difíceis, porque nem todos têm a mesma perspectiva das coisas, e ter dado o meu melhor nessa final nem foi muito bem aceito por todos,
Mas isso acaba com a consciência de cada um. Nós somos profissionais, aliás, tu és profissional, eu também já fui, e tu tentas sempre dar o teu melhor e ser profissional. Eu acho que isso é o que mais nos dignifica. Adriano, David Simão, boa tarde, estamos em direto para a Sport TV. É especial, sendo contra o Sporting, a que pertence ainda, é uma vitória fantástica, juntamente com estes adeptos. Claro que é importante e é muito especial. Após 43 anos não íamos a uma final, e vencê-la desta maneira, com grande dedicação e grande sacrifício aqui desta equipa, é de realçar. Reentrega taça à Académica, é o novo detentor da Taça de Portugal. Uma grande festa para o clube que ia conquistar essa taça, foi um feito muito, muito grande e foi festejado como é devido, porque é o fim da época, é o último jogo, depois de uma época complicada que lutamos também para não descer, e toda esta pressão e este esforço que nós demos durante a época foi premiado assim, e poder festejar dessa forma foi muito bom. Sporting é a tua casa. Será a tua casa para sempre. Sim, isto não, está à vista de todos e eu não tenho problema em aceitá-lo. Por tudo aquilo que fiz lá, que cresci como pessoa também, não foi só como jogador. Acreditas que o Sporting desta temporada tem condições para ser campeão? Eu acho que sim. Eu acho que, além da primeira temporada do Mister Jorge Jesus, acho que este ano criaram um plantel com muitas condições, e isso pode ser uma boa vantagem devido às taças e à Liga dos Campeões, que tem deixado muita energia. Pode ser uma boa ajuda, mas creio que tem condições para isso. Tens continuado com aquilo que tu fazias, levar as crianças de Arcos a conhecer uma cidade? Sim. Continuas a fazê-lo? Continuo. Como é que surgiu essa ideia? Surgiu da professora que me dava aulas privadas quando cheguei a Arcos. Sim. E a partir daí mantivemos contacto e apareceu essa ideia que ela propôs. E com o meu pai pensámos numa solução e essa surgiu dessa forma. Porque a linha é muito complicada, eles saírem daquela cidade para ir para o Porto ou para Lisboa, quanto mais para outro país. Outro país, exatamente. Onde passado foi Praga, Barcelona, Roma. Comme le match de City, nous sommes le meilleur du monde, nous sommes le favori. C'est pour que ça se passe. Mais je crois que. Arranhado ali na garganta. Eu gostei da primeira entrevista dele. C'est un peu comme le match de City. Nous sommes le meilleur du monde, nous sommes le favori. Bien sûr qu'après, c'est vrai. C'est pour que ça se passe. Mais je crois que mon opinion n'est pas cette chose. Acertou em todas, só estás jogos fáceis para o lado. Entrevista do teu pai, achei curioso, antes da partida para a França, antes do europeu, ele ter dito à secretária da empresa que só voltava dia 11. Ele combinou com o Fernando Santos, não é? Não, ele tem essa espontaneidade e esses feelings que por vezes são muito certeiros. E o europeu, eu
comentei os jogos na Sport TV e ainda hoje me arrepio com as imagens, com todos os momentos, com a conquista. Depois da fase de grupos, quando sentimos que tínhamos um grupo fantástico, acho que ali estava a nossa força. E, foi essa união. Exatamente. E tivemos tantas pessoas a apoiar-nos à porta do centro estádio, durante o caminho todo até aos estádios, foi incrível. Isto é das coisas que ficam marcadas para a vida. Sim, sem dúvida. Qualquer jogador quer viver. Achei curiosa uma reação tua a um repórter da Sport TV, também num momento bastante difícil, e que tenho aqui um vídeo. Está tudo bem consigo? Na fotografia, por favor. Está tudo bem consigo? Está aí consigo. Está bem, obrigado. Acha que vai jogar na Hungria? Vai dar para jogar na Hungria, Adam? Vai jogar na Hungria? Aonde? Onde ele, na Hungria. tens sempre este sentido de humor? Tento ter, faz parte da minha personalidade, mas é natural, não é nada forçado. Agora estava a ver um bocado as imagens e senti que estava a ser um bocado também demasiado desprezo ao jornalista, mas... Não, estavas a dar atenção aos fãs que queriam. E era numa fase, sim, bastante atribulada. Nessas fases é melhor responder dessa maneira, não é? Sim, acho que não adianta muito entrar em caminhos que não nos levam a... Tentamos sempre driblar a imprensa, né? O jornalista, com as perguntas. Sim, é normal, não é? Eles também tentam nos driblar. E nós temos de tentar fugir disso. Não te preocupes, partires com 4 meses de atraso em relação ao Mundial. Eu sei que tu acreditas na tua qualidade. Assim, porque passei por outros momentos que eram ainda mais complicados, de voltar em condições, de poder estar em condições para jogar. E o importante é meter tudo do teu lado para depois, pronto, se as coisas não aconteceram da melhor forma, a tua consciência está tranquila. E eu conheço muito bem o Fernando Santos, é como se fosse um pai para mim, apesar de ter trabalhado só um ano com ele. Tenho muito boa relação e acredito que nesta fase eu te ligo várias vezes, porque ele tem essa virtude, exatamente, de querer estar perto também dos jogadores. Sim, quem o conhece sabe perfeitamente. Aliás, conheço poucos que não se deem bem com ele. A facilidade que ele tem em criar uma relação mais pessoal, o cuidado que ele tem em saber se está, não só profissionalmente, mas também pessoalmente, se está tudo bem, se precisamos de alguma coisa. E nesta, como fase, disseste, também tem ligado. Tem-me ligado, manter tranquilo, e isso dá-me uma força extra. És um pai exemplar. Trocas fraldas, entras de brincadeiras com ele. Achas que isso é importante, e tu já falaste, e por isso é que a Sport TV decidiu homenagear-te e trazer um presente. Obrigado. Posso abrir já? Podes, claro. Não sei se reparaste, mas o saco que até a Sport TV fez questão fosse. Fizeste bem. O que é que tu estás neste aqui? Campeão. Campeão dos pais. Isto vamos dar em disputa aos dois, porque eu também troco fraldas e agora vamos pôr só com... Obrigado. Campeão dos pais. Perfeito, olha. Isso é um grande elogio. Obrigado pelo Obrigado. Obrigado. É um grande elogio por me teres recebido aqui em tua casa. Com todo o gosto. É sempre um prazer
conversar contigo. Obrigado. A forma obrigado. Como nos recebeste e a forma também como... Nós portugueses temos essa facilidade de receber e conviver com os que nos são também muito, muito próximos e os que nos fazem sentir bem, retribuímos dessa forma. Muito obrigado. Obrigado. Bem, Adrien. Então vá. Obrigado por teres recebido. Obrigado. Pela boa visita. Sorte. Foi, não é? Espetáculo. É sempre agradável. Os tugas aqui em Leicester. Bem, fiquem um bem. Abraço. Boa viagem de volta. Juntos, tá? Obrigado. Vá. Tchau. Obrigado. Tchau, tchau. Ah, espera aí. Já me esqueci. Tenho aqui uma recordação. É a primeira? É a primeira. Nem joguei, olha. Mas foi feito. Espetáculo. Recordação. Obrigado. Obrigado. Vá. Fica bem. Um abraço. Vá, tchau, tchau.